Será que tem bebida aqui nessa retrocidade fantasma? É estranho voltar aqui. Eu cresci nessa varanda. Ah, ok. Me explica como é. Antes do outro lado entrar em colapso, minha avó fez um sacrifício para que eu ficasse em paz. A parte em que realmente tem uma teoria. Bom, certamente isso não é paz, ou eu não estaria presa aqui com você. Bruxa. Então ela deve ter... sei lá, me mandado para algum lugar. Quando eu te trouxe comigo. E ela chegou a sussurrar a senha no último suspiro, uma pista, talvez. Algum caminho de bruxa para sair daqui? Não, mas se chegamos aqui pela magia, ela nos tira daqui. E essa sobrancelha levantada por acaso está querendo dizer o quê? Fez matos. Incendia. Ainda não consegue usar magia. Perfeito.